Olá, meus amores! Hoje eu vim aqui para a gente cantar uma música que vocês gostam muito. Essa música a gente sempre cantou nas nossas aulas de inglês e é uma das preferidas. Eu espero que vocês gostem, foi cantado com muito carinho. Vamos lá? Let's take a walk around the farm, around the farm, around the farm. Let's take a walk around the farm. What do you see? A cow! A cow! A dog! A dog! A duck! A duck! A horse! A horse, a pig, a sheep, a sheep. That's what you see. Let's take a walk around the farm, around the farm, around the farm. Let's take a walk around the farm. What do you hear? A dog! A duck! A horse! A pig! A sheep! That's what you hear. Let's take a walk around the farm, around the farm, around the farm. Let's take a walk around the farm. What do you see? Let's take a walk, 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 let's take a walk. Goodbye, cow! Goodbye, dog! Goodbye, duck! Goodbye, horse! Goodbye, pig! Goodbye, sheep! Goodbye, elephant! Elephant on the farm? No! E hoje, no desafio do dia, What do you hear? E com vocês, criançada, o nosso amigo Tatá! Palmas para o Tatá! Hello, Tatá! Hello! Hoje o nosso desafio será em inglês. Você está preparado? E vocês, crianças, estão preparados? Yeah! Muito bem! Então, vamos lá! Você está vendo um botão aí à sua frente? Você ficou assustado, Tatá? Não precisa, Tatá. Não precisa. Viu? É só você apertar o botão e então você ouvirá o som de um animal. E então você deve responder em inglês. Tudo bem, Tatá? Você entendeu? Yes! Muito bem. E se as crianças quiserem ajudar lá de casa, é só gritar bem alto pro Tatá ouvir, tá bom? Vamos lá? Aperte o botão. What do you hear? A cow? Yes! Palmas para o Tatá! Muito bem, Tatá. Good job. Tatá, aperte o botão novamente. Você não sabe, Tatá? A pig? Não, Tatá, não. Criançada, não, Tatá, não fique triste, Tatá. Não fique triste. Criançada, vocês poderiam ajudar o Tatá? Quer apertar novamente, Tatá? Então aperte. E agora, qual é o animal? What do you hear? A duck? Muito bem! Good job!
Então, vamos ver. Tatá, aperte o botão. Uau! Qual é o animal? Posso apertar mais uma vez? Pode apertar. What do you hear? O que você escuta? A sheep? Yes, good job! Você está muito bem, viu, Tatá? Parabéns às crianças e parabéns para o Tatá. Palmas! Tatá, see you later, alligator. See you later.